Gurizada Medonha, sejam todos bem-vindos à Remoto Mecânica Automotiva, o seu canal de mecânica aqui na internet. E aí, você já sofreu com algum carro pegando fogo? O seu carro já saiu fumaça? O seu carro já vazou uma bateria? Você sabia que uma bateria que vaza ácido pode trazer vários problemas a longo prazo? E esses problemas podem te trazer um prejuízo financeiro enorme? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o que aconteceu com um Polo que está pegando fogo por causa de uma bateria que vazou há muito tempo atrás. Acompanhe o vídeo. Tá aqui, gente, como eu falei para vocês, ó, o diagnóstico com câmera térmica. Ó. Esse aqui é um cabo da bateria que está com aquecimento. Exatamente. Olha só. E agora eu quero ver aquele cabo aterramento ali embaixo. E agora ali, gente, ó. Ali é o ponto de aterramento. E vocês podem ver o aquecimento que nós temos ali, ó. Mas, Maicon, por que está aquecendo? Alta resistência no cabo. E por que nós temos essa alta resistência no cabo? Olha o cabo da bateria. Olha ali, gente. Se aproxima aqui. Alta resistência no cabo. E vocês podem notar que bem ali no centro do cabo, ó. 28 graus. E do lado, 18 graus. Eu quero mostrar pra vocês ali, ó. Ali, gente. Olha a oxidação que nós temos ali. Deixa eu pegar uma luz ali, ó. Ponto de aterramento oxidado. E olha lá o nosso vilão. Ele, pera, vai tremer aqui. Tá vendo nosso vilão ali? Eu consigo ampliar a mão um pouquinho. Olha ali. A capa do fio derretida. Achamos o vilão. Deixa eu ver se eu pego mais o outro fio ali. Não, não vou conseguir pegar os dois. Mas é isso aí, galera. Deixa eu voltar aqui. Voltei aqui. Desculpa aí, gente. Vamos olhar ali. Olha ali. Um ponto esquentando. Vai dar BO. E o nosso outro ponto lá. Olha lá. O aterramento fervendo. E como vocês viram, a capa do fio totalmente derretida. Por que derreteu isso aí, gente? Deixa eu só desligar aqui. Pegar aqui em cima, pronto. Por que que aconteceu essas alta resistência, tudo isso aí no carro, não sei o que? Olha lá. Olhem a ferrugem que tá ali. Vamos mostrar direitinho. Ali, ó. Olha a ferrugem que tá aí. Em algum momento da vida, a bateria que estava aqui em cima vazou ácido, derreteu toda a lata ali, corroeu tudo bonitinho. E aí, oxidação, oxidação, resistência, resistência, calor. Como aquela parte ali é um aterramento bem grosso, né? Então ele alimenta algum consumidor forte. Se tiver uma resistência, o consumidor vai sofrer, que no caso é a direção eletro-hidráulica, mais faróis e tudo, e consequentemente vai dar um superaquecimento. Superaquecimento vai dar fumaça no carro. E onde há fumaça, pode haver fogo. E fogo no carro é tragédia. Eu vou reparar aquilo ali, vou tentar, acho que vou trocar o ponto de aterramento de local para solucionar o problema e ver o que aconteceu com o cabo dela. Você tem que trocar todos eles parcialmente. Ou só colocar um novo conector.
depois do reparo feito, ó, substituímos os terminais, o cabo aqui. E aqui embaixo também fizemos o reparo do aterramento. A gente vai notar ali, ó, temos já o catalisador esquentando, a água aqui na mangueira, ó, já está esquentando. E onde nós tínhamos aquele cabo positivo ali praticamente pegando fogo, já não temos mais, ó. Tá tudo em azul a nossa planilha, a nossa tela, quer dizer. E vamos ver aqui. Tem um calor aqui dentro. Ó, ali a gente já não tem mais aquele ponto vermelho do aterramento ali. A gente fez substituição dos cabos, terminais também. Tá tudo tranquilo. Ó, mangueira radiador. Nem mais um ponto de calor ali. Agora ele já está em 40 graus, né? E a bateria tranquilo, sem nenhum ponto de aquecimento mais. A gente vai esperar, vai fazer mais um testezinho e a gente já finaliza o nosso vídeo aqui. É isso aí, galera. Chegando a 70 graus já a temperatura da água do motor. Olha lá, ó. Não temos mais nenhum aquecimento na fiação da distribuição de positivo ali de linha mais, linha 30 aqui da bateria, né? Vamos ver se a gente pega aqui, ó. Ali. Onde nós tínhamos aquele ponto de aterramento, ó. Tranquilão. Não temos mais nenhum ponto de aquecimento no aterramento. Perfeito. A gente já tá com todos os consumidores aqui acesos, né? Faróis, faróis de milha, tudo. Então tá ali. Resolvido o problema, diagnóstico simples e eficaz. Deixa eu acender uma luz aqui. Aqui, ó. Diagnóstico simples e eficaz aqui com nossa câmera térmica da Snap-on. Fechou, galerinha? E é isso aí, gurizada, meu daí. O vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, já sabe, deixa aquele like maroto, se inscreve no canal. Não fica de fora do que rola aqui na Remoto Mecânica Automotiva. Se tem alguma dúvida, já deixa aqui nos comentários. Se conhece alguém que tem um Paulo que está passando por esses problemas, indique esse vídeo para ele. Compartilhe nas suas redes sociais e até o próximo vídeo.